encostei, pressionei e ó, e vou levar para lá, tá certo? Agora isso de que maneira? Ó, vou levar para lá, ó. Como ajustar uma escoliose cervical? A escoliose, ela vai atingir toda a coluna. A escoliose, deixa eu te mostrar aqui, é quando a coluna fica torta, desviada para um lado. Muitas vezes tem a forma de S. Ela vai desde a região cervical até a região lombar. Beleza? Mas eu quero especificamente te mostrar um ajuste para a região cervical. Então vamos supor, aqui está o modelo, o Anderson. Ele vai, vamos supor que está torta desse lado, assim. A escoliose está assim, ó, tá certo? Está torta para o lado esquerdo, beleza? O que é que eu devo fazer? Em primeiro lugar, eu devo dar uma massagem em todo o pescoço dele, todo o trapézio, tá? Para ir tirando a tensão. Por isso que eu digo, você que é quiropraxista deve ser massoterapeuta. E todo massoterapeuta deve fazer um curso de quiropraxia, beleza? Dou uma massagem e tal, massageio direitinho, tá? Agora, antes de fazer o ajuste, eu vou fazer alongamentos. Então, eu primeiro estico aqui o pescoço dele e já vou esticando. Se tá torto para cá, a cabeça tem que vir para cá, não é isso? Então, eu já vou esticando, ó, já trazendo, já vou alongando aqui, ó, trazendo a cabeça dele para cá. Já vou trazendo para cá, beleza? Estico, tá? Isso já ajuda bastante, beleza. Entorta a cabeça, rapaz, você tá com a escoliose. Assim, mais um pouquinho, aí já é demais. Então, o que é que eu vou fazer? Pronto. Ao invés de fazer um ajuste assim, ó, solto aqui, ó. Assim, eu procuro fazer com mais segurança. É só uma dica. E eu acho muito mais eficaz. Eu coloco aqui, ó, meu dedo indicador aqui, ó, tá? Lateralmente. Coloco aqui. Amoleço bem aqui a musculatura, ó. Amoleço bem, encaixo. Afastando o tecido mole aqui, distensionando mais essa musculatura, que por sinal às vezes é dolorida, encosto aqui, tá? Coloco minha cabeça aqui, minha mão, minha cabeça não, minha mão. Coloco minha mão aqui na cabeça do paciente. Coloca aqui, ó, em forma de concha para não machucar, não apertar a orelha. Ainda mais ele tá com um brinquinho aqui, ó. Tá com um brinco. Tire o brinco dos seus pacientes, viu? O dele é pequenininho, já tem uma prática aqui, não vou machucar. Se é um brinco maior e tal, tire o brinco, beleza? Então eu peguei, segurei aqui, ó, ó, assim, em forma de concha, tá bom? E vou pressionar, mostra pro lado de cá agora. Mostra aqui o pessoal ver. Eu vou pressionar, tá? Com os dedos assim juntos, o indicador, ó, pressiono para cá, tá? Porque o desbloqueio, o ajuste tem que fazer do lado do desvio. Aqui está o lado do desvio, aqui o bloqueio. É onde eu bloqueio o sistema nervoso, beleza? Então aqui, ó. Encostei, pressionei e ó, e vou levar para lá, tá certo? Agora isso de que maneira? Ó. Vou levar para lá, ó. Beleza? Ó. Dessa maneira. Tá bom? Então, tá aí a dica para você. Lembrando o seguinte, olha. Se você não é profissional em quiropraxia, não faça isso em casa. Tem que haver primeiro toda uma avaliação, para ver o diagnóstico. Existe todo um processo para isso. Beleza? Então, tá aí a dica para você. Curta, compartilhe, dê seu like, dê seus comentários também. Beleza, então? Ah, salve esse vídeo, coloque lá em salve. Salve na sua playlist lá. Para depois você não ficar procurando, ah, perdi o vídeo, não encontrei mais, o que barulho que falou lá e tal. Então salve que você sempre vai encontrar, beleza? Eu sou o Baruque Magno, quiropraxista, e até o próximo vídeo. Dê um tchauzinho, Anderson. Aê! Tchau!